Olá, gente. Estou aqui na Barra Grande, Bahia, na Península do Maraú, de Maraú ou do Maraú, e eu estou no hostel Ganga Zumba, onde eu estou hospedado. Eu me apaixonei por esse local, gostaria de compartilhar um pouquinho com vocês. Olha a entrada do hostel, que linda, né? Hostel Ganga Zumba, tem a figurinha do Ganga Zumba, que é o sobrinho do Zumbi dos Palmares. Olha que lindo, olha a entradinha, gente, que gracinha. Eu vou mostrar para vocês também. Ele tem toda uma preocupação de exaltar as lideranças negras, as grandes personalidades negras, o que já me encantou bastante. Olha a nota dele aqui, 9,3, né, no booking.com. Isso é muito importante, né, para quem conhece hostel, sabe que a nota é tudo de melhor no hostel, né, tudo que avalia. E aí eu preciso mostrar para vocês também o mimo da decoração. Olha que lindo isso aqui, gente. Toda uma preocupação com a pandemia também, então eles colocam álcool gel. Tem uma máquina de escrever bem antiga, bem-vindos a Ganga Zumba. Mas quem foi Ganga Zumba? Aí, ó, Ganga Zumba, líder do Quilombo dos Palmares, tio do Zumbi dos Palmares. E aí, o que acontece? Olha que decoração, gente, que mimo. Olha que legal. Olha que lindo, gente. Então, hostel Ganga Zumba, Barra Grande, Península do Maraú, Bahia. Olha, e aquela isso. Ah, Viviane, nossa amiga Viviane aqui do hostel também, nossa amiga Viviane. Ela não gosta de vídeo, falou que não gosta. Ela tá tímida. Ela tá tímida, tá certo então. Tá certo, Península do Maraú, Barra Grande, Península de Maraú.